Bom dia a todos vocês, bem-vindos ao nosso estudo tradicional, online, live, nosso Beit Midrash virtual. E nós vamos prosseguir e, de certa forma, concluir o estudo que nós vínhamos fazendo nessas últimas semanas, quando nós dividíamos a primeira parte dedicando aos temas associados com o relacionamento, o bom relacionamento com o próximo, com o semelhante. Nós vimos diversas mitzvot da Torá que estão associadas a esse conceito tão importante, vimos com detalhes. E a segunda parte do nosso estudo nós dedicamos ao conceito de confiança em Deus e alegria. A confiança que leva à alegria derivada da confiança. E ultimamente nós estávamos vendo a alegria no serviço a Deus, especificamente na mitzvah da tshuva, até na questão de retorno a Deus. E na primeira parte nós estávamos nas leis de Maaser, de como cumprir com a mitzvah do dízimo, ou seja, fazer o cálculo de 10% dos ganhos, dos lucros, líquidos pelo menos, e dedicar, consagrar isso para tzedakah, doar isso para uma causa meritória ou para uma pessoa necessitada. A verdade é que eu imaginava que a gente iria ter terminado esse tema, ou concluído esses assuntos já na vez passada. Mas as explicações se estenderam e, enfim, então nós vamos procurar fazer isso hoje. Então, quando estávamos falando sobre o Maaser, sobre o dízimo, nós vimos, observamos que há legisladores que dizem que é importante até calcular o valor preciso do dízimo, ou seja, 10% exatamente daquilo que é o lucro. E sobre nos livros místicos se fala sobre isso também, coisas importantes. Porém, nem sempre devido à diversificação, às vezes de origem, dos ganhos da pessoa, talvez a pessoa ou tem um salário, ou tem entradas, ele tem lucros nos seus investimentos, ou em aluguéis de imóveis, ou de outras fontes, ou de vendas que realizou, etc. Então, quando uma pessoa não tem condição, ele não consegue calcular precisamente, assim, na ponta do lápis, minuciosamente, os lucros que teve para poder concluir disso, qual seria o valor exato preciso do Maaser, do dízimo. Ele tem fontes diversificadas de entradas, etc., e talvez isso não é de uma forma regular, às vezes tem uma entrada mais aqui, um bico lá e assim por diante. Então, como essa pessoa deve se conduzir? Então, dizem os nossos legisladores que em casos como esse, a pessoa deve chegar a um valor tal que ele sabe que, através desse valor, com certeza ele já cobriu o dízimo. Ele deu o dízimo e algo mais, né? Então, quando ele sabe, suas entradas giram em torno de tanto, então numa ordem de grandeza e proporção, mesmo que ele não saiba calcular exatamente o valor preciso, minucioso, mas ele dá um valor que ele sabe que isso já cobre e supera aquilo que seria os 10% dos seus ganhos, dos seus lucros líquidos, né? Apesar que alguns dos nossos mestres dizem que mesmo nesse caso a pessoa deve fazer como uma condição que aquilo que é o valor específico do dízimo, o valor exato, ele está dando como maaser, como dízimo. E o resto é tzedakah. Seria a tzedakah comum que não está ligada com maaser. Mas aqui a gente vê que existe esse conceito de se apegar ao valor exato, aos 10% exatos, etc., não é? Inclusive, aqui em parênteses, por mais que não consta aqui, né, nesse conceito da halachá, mas existem pessoas que vão mais do que o dízimo. Existem pessoas até que, de forma regular, procuram dar chomesh. Chomesh significa um quinto, ou seja, 20% dos seus ganhos, dos seus lucros. Ou seja, algumas pessoas adotaram como prática, bli neder, sem compromisso, sem promessa, de dar não apenas o dízimo, mas duas vezes isso, etc. Mas o dízimo, isso seria o básico. Se a pessoa dá mais do que isso, ou se compromete a dar,
até o dobro disso, então Tavua Alav Brachá, que ele seja abençoado com todas as bênçãos, não é? Ou seja, mesmo nas leis do dízimo, isso não é algo obrigatório, não é? Com certeza é facultativo, uma pessoa que age assim faz mais, talvez muito mais, o dobro da sua obrigação, mas é bom constar, porque aqui a gente está falando do dízimo e todas as leis relacionadas com o dízimo, isso é algo importante, etc. E nós falamos até de ser o valor preciso, mas é bom constar que há pessoas que dão não só o dízimo, mas duas vezes isso, que dão também os 20%, e nós vimos já que até os nossos sábios, né, às vezes tiveram que restringir e dizer para aquele que vai dar que não desse mais do que os 20%, mas nós vimos também dos mestres hassídicos que quando a pessoa dá em forma de tzedakah, como resgate da sua espiritualidade, num processo de tshuva, etc., seja, isso é buscando a sanidade espiritual, a saúde da sua alma, então isso não é menos importante do que a saúde física e corpórea. E assim como para preservar a vida, a pessoa está disposta a dar quanto for necessário, na tzedakah a mesma coisa. Ou seja, quando se trata de algo de benefício de saúde espiritual, então se aplica a mesma regra. De qualquer forma, qual o destino ideal do maaser? Alguém que já separa o maaser, o dízimo, então para onde, para que causa meritória há prioridade para ele destiná-la? Então, de acordo com os nossos mestres, de acordo com os nossos livros, existe uma prioridade grande de destinar o dízimo para estudiosos da Torá, para patrocinar aqueles que se dedicam ao estudo da Torá, facilitando a sua vida, possibilitando a eles que possam se dedicar a essa mitzvah. Como está escrito que a mitzvah de Talmud Torá, de estudo da Torá, equipara a todas as outras mitzvot. Então, dar o apoio ou sustentação, seja instituições que possibilitam esse estudo ou diretamente as pessoas envolvidas nessa mitzvah de estudo da Torá, então isso é algo muito prioritário. É claro que também tzedakah para pessoas pobres e necessitadas é um dos destinos do maaser, como também as outras mitzvot incluídas na categoria de gmilut chassadim, de prática de bondade, que nós falamos, ajudar noivos necessitados para que eles possam se casar nesse momento decisivo e importante da vida deles, quando eles precisam de um apoio ou uma retaguarda financeira adicional. Mesmo a mitzvah de Bikur Cholim, às vezes patrocinar instituições que se encarregam de visitar e dar assistência a pessoas enfermas e doentes, levantando o seu ânimo, dando incentivo e esperança a elas, etc. Como também a mitzvah de Pidyon Shvuim, resgatar pessoas que estão cativas ou pessoas que estão numa situação, que elas estão presas numa situação. Então isso também é uma mitzvah enorme. Todos esses são alguns dos destinos para o maaser, para onde direcionar o dízimo que nós extraímos dos nossos ganhos. E como nós falamos a respeito da tzedakah, de certa forma, os mesmos critérios se aplicam em relação ao dízimo. Ou seja, na questão de prioridades, existe uma prioridade às pessoas mais próximas de nós, até por laços sanguíneos ou por parentesco, pessoas da família, etc., ou pessoas mais chegadas. Então, se essas pessoas passam por necessidade, elas estão em primeiro lugar na lista de prioridade para receber esse dízimo que nós extraímos dos nossos ganhos. Então, quando uma pessoa reparte o seu dízimo, se há gente na sua família que tem prioridade ou se tem alguns que têm essa necessidade, então, aqui também existe uma lista de prioridade. A primeira prioridade seria pai e mãe, ajudá-los, sustentá-los, nutri-los, enfim, dar o que é necessário para eles, viver com dignamente. Depois de pai e mãe, a prioridade seguinte seriam filhos, filhas, etc. Aqueles filhos que já não são mais bebês, não são crianças, etc., mas que talvez ainda não conseguem ser autossuficientes, não conseguem ainda se virar sozinho totalmente. Então esse apoio retaguarda financeira aos filhos também poderia ser extraído do maaser, mas numa ordem de prioridade isso estaria na escala
de hierarquia, de prioridade, depois dos pais, em seguida irmãos ou irmãs, e depois outros primos, primos, tios, primos, etc., enfim. Então, como nós falamos, familiares têm precedência, familiares de primeiro grau estão acima da ordem de prioridade, e nessa sequência que nós enumeramos. Em seguida, se diz que pobres da casa da pessoa, ou vizinhos, ou da sua cidade, tem precedência, tem prioridade sobre pobres de outra localidade. Né? Então, se a pessoa vai dar, destinar o seu dízimo, que ele priorize os pobres da sua cidade, da sua região, antes de dar para pobres de outras localidades. Porém, bom saber que, de acordo com a Halakha, também os pobres necessitados que habitam na Terra Santa, em Eretz Israel, de acordo com a Halakha, eles têm precedência sobre pobres que vivem na diáspora, na Galut. Existe uma mitzvah de sustentar os pobres, especialmente aqueles que vivem na terra de Israel. Interessante que existe uma opinião na Halakha, uma opinião de até um rabino importante, que ele diz que também os pobres de Jerusalém têm precedência sobre pobres de outras cidades em Israel. Enfim. Mas essa seria, então, uma ordem de prioridades na hora de destinar o maaser, o dízimo. Sobre a questão de ajudar ou dar sustentação aos pais, por um lado, nós encontramos um dito dos nossos sábios, até que fala com palavras graves, que diz que não é bom que uma pessoa se utilize de tzedakah para sustentar os seus pais. Lá os sábios usam uma expressão que é o contrário de bênçãos, inclusive. Mas aqui se trata, ou seja, quando filhos têm recursos suficientes, graças a Deus, não lhes falta, pelo contrário, eles têm recursos, têm dinheiro e etc. Então, nesse caso, não é correto e não é digno, não é bonito, não é apropriado se utilizar de dinheiro, de tzedakah, mesmo que a tzedakah que eles vão dar, ou parte do seu próprio dízimo, de se utilizar disso para alimentar ou sustentar os pais. Ou seja, que filhos têm uma mitzvah, têm um compromisso, têm uma obrigação, além de moral, ética, espiritual, bíblica, com os pais. E essa obrigação é uma mitzvah per si, independente da mitzvah de tzedakah. Então, o correto é fazer essa mitzvah, cumprir essa mitzvah com recursos próprios. Ou seja, a pessoa está tendo o privilégio de cumprir essa mitzvah toda vez que ela dá um suporte, uma ajuda aos seus pais, e por isso nem deveria se utilizar do dinheiro da tzedakah ou do dinheiro do maaser, do dízimo. Porém, quando se trata de filhos que estão numa situação limítrofe em termos de parnassá, ou seja, está apertado a situação, mal dão conta do próprio sustento da casa ou de cobrir as suas próprias despesas, de completar, chegar ao fim do mês, e nesse caso eles não têm dinheiro extra, não está sobrando dinheiro para ajudarem os pais, a não ser que o maaser, que o dízimo dele seja destinado a isso, então nesse caso é válido e genuíno. Então, isso que os nossos sábios falaram, que quando uma pessoa vai ajudar os pais, não deve fazer isso em forma de tzedakah, ou mesmo retirando do seu maaser, do seu dízimo. Se trata de pessoas que têm, graças a Deus, recursos suficientes. Se a pessoa tem recursos suficientes, então não se utilize da tzedakah para ajudar os pais, alimentar os pais. Isso é uma mitzvah per si, é um privilégio que você tem cumprir essa mitzvah como uma mitzvah à parte, e deixe a tzedakah para outras pessoas necessitadas. Mas, se a pessoa não tem recursos suficientes e a pessoa quer, mesmo assim, ela quer dar o maaser, o dízimo, então, eventualmente, nesse caso, ela pode se utilizar desse dízimo para suprir a necessidade dos seus pais, dar o apoio e suporte que eles necessitam para viver com dignamente. E nesse caso, sempre ressaltando aquilo que a gente já falou uma outra vez, que especialmente em relação aos pais, é muito importante aqui preservar a dignidade. Ou seja, mesmo que a pessoa dá do dinheiro do seu maaser, do seu dízimo, que ela esteja sabendo disso. Mas não é necessário os pais saberem.
Por quê? Porque às vezes é um pouco humilhante para os pais saber, puxa, eu estou vivendo do dinheiro da tzedaká, da caridade, mesmo que essa caridade seja dos filhos, mas, sabe, uma forma de caridade, etc. Então a pessoa tem que achar as formas dignas de como ajudar sem constranger, sem humilhar, com certeza, achar a forma mais digna de proporcionar essa ajuda aos pais. De acordo com a Halakha, crianças que já são crescidas, e de acordo com a Halakha, isso é muito precoce, mesmo antes do bar mitzvah, bat mitzvah, talvez filho ou filha já poderiam estar fazendo alguns bicos, ou sei lá, sendo meio babysitters, ou entregando jornal, ou não sei. Hoje em dia a gente não visualiza isso com tanta facilidade, mas originalmente, em tempos talmúdicos, já não falo, em tempos bíblicos, havia uma certa emancipação e autossuficiência muito precoce. E já de crianças, desde mais de 6 anos de idade, as crianças já faziam alguma coisa e se viravam, ganhavam já algum dinheirinho. Né? Mas isso talvez a nosso favor permaneceu na Halakhá, de forma tal que pais que continuam dando suporte aos filhos depois dessa idade, ou seja, enquanto são crianças pequenas, então isso não é considerado tzedaká, isso faz parte das despesas familiares nossas, não é? Cuidar dos nossos filhos, zelar pelos nossos filhos, alimentá-los, vesti-los, etc., educá-los, não é? Mas, a partir de uma certa idade, quando os filhos talvez já poderiam ser mais independentes, mas têm dificuldade de arrumar um emprego fixo, um bom salário, etc., ou ainda não está dando, então quando os pais continuam patrocinando os filhos, quando os pais ainda nessa fase eles continuam dando apoio e suporte aos filhos, isso eventualmente pode ser considerado uma forma de tzedaká, e se a pessoa não tem dinheiro sobrando, ele pode destinar parte do seu maser, o seu dízimo também, para essa finalidade. E o mesmo se aplicaria, inclusive, quando chega a hora de casar os filhos. Se as contas dos pais estão muito limitadas e apertadas, e ele não tem dinheiro extra para despesas relacionadas com o casamento, como nós sabemos, já falamos, que casar, encaminhar para chupá, noivo, noiva, necessitados, isso faz parte de Gmilut Hassadim, é uma prática de bondade, se enquadra na tzedaká. Então, eventualmente, como a gente falou, tzedaká começa em casa, dentro da própria casa e na família. Se a pessoa não tem recursos extra ou não tem reserva sobrando, etc., e a única forma dela chegar, levar os filhos a chupá, o casamento, seria recorrendo ao próprio maser, ao dízimo, utilizando isso para as despesas do matrimônio. Então, é feito isso também. Aqui alguns até discutem, por exemplo, se despesas... Bom, mas que tipo de despesa? Será que despesas de catering ou de buffet ou de banda, de orquestra, nisso já começa a haver uma discussão e polêmica ainda nos legisladores sobre isso. Alguns dizem que as despesas básicas para viabilizar o casamento poderiam ser extraídas do maser, mas não aquilo que talvez não é tão imperativo e obrigatório, e etc., enfim. Eventualmente, nesses casos, se faz uma consulta rabínica quando necessário. Interessante que a gente encontra na Halakhá um conceito, é bom saber se a pessoa vive num lugar onde lá ele tem, por exemplo, escolas públicas disponíveis e talvez os filhos poderiam estar estudando de graça, mas ele opta em mandar os filhos para uma escola judaica onde eles vão aprender Torá, onde vão ter uma educação judaica genuína nos padrões da Torá, das mitzvot, etc. Isso custa para ele, tem a mensalidade escolar, etc. Então aqui se diz, uma vez que talvez eles tinham a opção de um estudo gratuito, um estudo mais barato, porém sem Torá, na hora que a pessoa opta em uma escola particular e arcar com a mensalidade escolar, porém para viabilizar a educação judaica primorosa dos seus filhos, para que eles possam se educar dentro do caminho de Torá e Mitzvot, então há muitos legisladores que dizem que nesse caso os pais podem abater ou retirar a mensalidade escolar do próprio maser, do dinheiro do seu dízimo. Nos diz a Halakhá também
Isso é uma halakha até famosa, parece que consta no Kitzur Shulchan Aruch, no Código de Leis abreviado nosso, que é permitido uma pessoa adquirir livros, particularmente aqui estamos falando de livros judaicos ou livros de Torá, do dinheiro do maaser, vamos dizer, do dinheiro do dízimo. Uma pessoa está um pouco limitada no, nas suas entradas, o seu dinheiro já está comprometido com várias despesas fixas, assumidas, etc. Ele está comprometido e ele não tem muita folga, não sobra muito dinheiro. E a pessoa quer comprar alguns livros, livros judaicos, livros de Torá, e etc., para poder ler. Nós já vimos que adquirir mitzvot do dinheiro do maser, comprar tefilin, mezuzá, o que for, então isso não é apropriado, não deve ser feito as mitzvot. Elas têm que ser feitas com dinheiro próprio e não com o dinheiro do maser. Na verdade, no momento que a pessoa já assumiu dar o maser, o dízimo, então esses 10% já estão separados para ou pobres, necessitados, ou causas meritórias, etc. Porém, no caso dos livros, se diz que existe uma possibilidade. Se a pessoa adquire os livros com o dinheiro do maser e escreve, anota no próprio livro, na contracapa, etc., que esse livro ou esses livros foram comprados com dinheiro do maaser, do dízimo, com a condição para que eles pudessem ser emprestados para outros também. Ou seja, se a pessoa quer comprar o livro apenas, exclusivamente para uso próprio, somente ele vai ler, então ele não pode se utilizar do dinheiro do maaser para adquirir esse livro, mesmo que seja um livro sagrado, mesmo que seja um livro de Torá, um livro judaico para estudo da Torá, etc., que é uma mitzvah, porém, se é apenas para si mesmo, ele não pode utilizar dinheiro do maaser para essa causa. Contudo, se a pessoa pretende emprestar esse livro, depois que ele leu, ou enquanto ele está lendo, ele também deixa esse livro, é claro que ele não vai deixar escondido na gaveta do seu criado mundo do lado da sua cama, ele tem que deixar de forma acessível que outros também, ou depois que ele já tenha terminado de ler e estudar, ou enquanto ele estuda, mas ele deixa no Beit Midrash, na sala de estudo, ou na sinagoga, enfim, ele deixa o livro à disposição de outros também. Então ele escreve que esse livro pertence a ele, porém foi comprado com verba, com fundos do maaser, do dízimo, e, portanto, ele disponibiliza esse livro para todos os outros que queiram também pegar emprestado, se servir dele, ler, estudar, etc. Então, nesse caso, seria permitido. Então, essa também é uma possibilidade, uma saída para quem está com orçamento limitado e quer estudar Torá, ou quer obter livros e não tem verba suficiente para tudo isso. Então, eventualmente ele pode recorrer a esse método, seja disponibilizar o livro para o uso alheio, para o uso de outras pessoas também, e daí ele vai poder adquirir com o dinheiro do maaser. Muito bem. Nós vamos agora para a segunda parte. Terminamos mais cedo, não é? Mas nós vamos para a segunda, e logo eu já vou tentar fazer um apanhado geral, uma conclusão geral. Mas vamos para a segunda parte do nosso estudo, quando nós estávamos falando sobre a necessidade, obrigatoriedade até da alegria no serviço a Deus, em todos os aspectos do serviço a Deus, e mesmo na mitzvah de tshuva, e quem já pegou o espírito da coisa, não é só mesmo na mitzvah de tshuva, talvez até principalmente na mitzvah de tshuva. Tshuva significa retorno, envolve arrependimento e penitência. O arrependimento, ele é proveniente de um inventário pessoal, de um balanço pessoal sincero que a pessoa faz sobre os atos cometidos, sobre as más escolhas realizadas, sobre as transgressões que cometeu. Isso não é uma coisa alegre, não é uma coisa que anima, pelo contrário, autocrítica, quando ela é sincera, ainda quando a gente não quer tapar o sol com a peneira, quando a gente assume de fato o que fez e o que fez de mal e de errado, então isso é algo que nos causa uma angústia, um sofrimento, etc., não é? Não gostamos de coçar feridas ou feridas abertas, as próprias feridas. Mas, como nós temos visto nas últimas vezes, em diversas citações do Rebbe, mesmo o processo de tshuva tem que ser feito com alegria. Mais do que isso, nós vimos na vez passada,
que até o conceito de amargura, não de tristeza, depressão, mas amargura, que é um conceito legítimo, trazido até nos livros hassídicos, de forma provisória, seja que pode haver esse sentimento de amargura que motive a pessoa, etc. Mas o Rebbe fala, nossa geração já esgotou. Nossa geração, que é uma geração tão sofrida, pós-Holocausto. Nossa geração que já viu tanta coisa. Nossa geração que, em termos espirituais, é tão frágil, fragilizada, até em termos emocionais, é tão abalada, não é? O que já é uma geração pós-trauma e assim por diante. O Rebbe fala que hoje não há lugar e espaço mais para amargura nem no processo de tshuva. É claro que tem que haver um arrependimento, tem que haver uma conscientização sobre os atos equivocados, os atos ruins, tem que se assumir a responsabilidade, mas onde a gente deve focar a nossa energia? No daqui para frente. E mais do que isso, conforme o Rebbe explicou, que o poder da tshuva, a grandeza da tshuva, tem que trazer alegria para a pessoa. Por quê? Porque a tshuva, na verdade, não resolve só o presente ou o futuro daqui para frente. Como nós vimos, a tshuva tem um poder extraordinário, ela também tem um poder retroativo, ela também corrige, retifica e até transforma o passado. Então, a pessoa consciente disso e sabendo que foi agraciada com essa oportunidade divina, de ter essa chance, a oportunidade de voltar, de retornar. Então, por um lado, há um arrependimento, mas que esse arrependimento, sabe, se passe logo por isso, e o principal, se concentrar nos atos positivos daqui para frente, e isso vai retificar o passado. Se a pessoa ficar ruminando demais o passado e as coisas negativas, ele corre o risco não só de cair em depressão, mas também de desistir, abandonar, achar que já se comprometeu demais, etc., ou no mínimo isso é capaz de imobilizá-lo e paralisá-lo durante um bom tempo. A pessoa pode acabar imaginando, enquanto ela está nesse processo, sabe, puxa, o quanto é ruim, o quanto ele é um fracasso, um fiasco, e etc., e isso deixa a pessoa imobilizada, quando na verdade o principal é a pessoa estar cheia de motivação e energia para produzir boas ações, para fazer mitzvot, ma'asim tovim, para fazer o bem com o próximo, para realizar o que é correto com o Criador e assim por diante, e fazer isso com alegria. Por isso o Rebbe escreve para várias pessoas, e também isso é uma constante nos pronunciamentos do Rebbe. Por mais que existe no judaísmo, dentro do processo de tshuva, existe um estágio que é o de Cheshbon HaNefesh. Cheshbon HaNefesh é o inventário pessoal, o balanço espiritual, o alto balanço que a pessoa faz das suas ações. Mas o Rebbe diz que até esse inventário pessoal, esse balanço, ele deve ter hora marcada. Ele deve ter momentos específicos. Porque às vezes tem pessoas que ficam o tempo todo se autoavaliando. Que eu fiz, que nota eu dou para mim mesmo, em que nível eu me encontro, será que eu já saí daquele plano e já atingi um outro ou não, e sim, etc. O Rebbe diz, isso não é apropriado, não é correto, não é adequado, não é saudável e não é positivo. O Rebbe diz, assim como negociantes, uma pessoa pode ter uma loja, uma indústria, etc. Então, mesmo quando ele tem que fazer um balanço, e às vezes esse balanço é uma necessidade estratégica para saber como ir tocando o seu negócio, mas esse grande balanço a pessoa não faz todo dia. Porque se a pessoa ficar ocupada apenas em fazer análise, balanço, etc., ela não vai produzir e, portanto, ela não vai render, ela nem vai trabalhar, ela só vai ficar se questionando ou se autocriticando, etc., e assim ela não vai produzir e vai ficar parada no lugar. Então, o Rebbe diz, da mesma forma, assim como às vezes a gente vê lojas, antigamente a gente via, não sei se ainda hoje, até supermercados, grandes redes, dia 31 de dezembro, estava fechado para balanço, não é? Então, tudo bem, se é um dia por ano, ou no último dia, em uma certa ocasião, mas não diariamente, não o tempo todo, porque isso é contraprodutivo, isso não ajuda. Então, se a pessoa algumas vezes por ano faz essa autoanálise, procura fazer esse balanço, etc., então isso pode ter seu lado positivo, mas não a cada passo que ela dá, não a cada momento, não a cada dia, porque isso não vai ser benéfico, pelo contrário, vai ser prejudicial, vai abalar a pessoa, não é? Vai paralisá-la.
Por isso também o Rebbe fala, nós temos épocas propícias para quando fazer esse balanço espiritual, essa autoanálise, esse inventário pessoal. E isso seria, e se restringiria ao mês de Elul, que é o mês antes de Rosh Hashanah, de Yom Kippur, das nossas grandes festas. Ou alguém que quer com mais frequência, você quer uma vez por mês, então véspera de Rosh Chodesh, por exemplo, antes do início de um novo mês judaico, então de repente a pessoa pode fazer um balanço daquilo que ela fez, realizou, de mitzvot, ou eventualmente se teve falhas, escorregões no mês que passou. Mas isso tem que ser feito esporadicamente e não com constância, não com uma regularidade diária ou, enfim, constante. Então, a maior parte do tempo, em outras palavras, nós devemos dedicar a fazer, a produzir, a realizar. Fazer mitzvot, realizar boas ações, né? Produzir coisas positivas, mais do que ficar se autoavaliando. Agora, quando seria o momento de balanço? Então, como a gente falou, se a pessoa quer fazer semanalmente, então se fala que véspera do Shabbat é o momento de fechar as contas. Como foi essa semana que passou? Né? Ou, se uma vez por mês, na véspera do Rosh Chodesh, na véspera do início do novo mês. E a mesma coisa em relação ao ano, na véspera do início de um novo ano judaico, antes de Rosh Hashanah, naqueles dias de Slichot, que a gente já faz preces de perdões, antes dos 10 dias de Tshuva, os 10 dias de penitência, etc. E principalmente o dia de Yom Kippur, é um dia que foi consagrado para isso, é dedicado para isso, no qual a gente fala a prece confessional, o vidui, diversas vezes, é para não só falar, mas também para nos despertar, para refletir, meditar e tomar decisões sérias e sólidas e consistentes a respeito do futuro. Para isso nos foi dado o dia do Yom Kippur. Mas o Rebbe fala, mesmo nessas ocasiões, quando a pessoa faz o seu balanço pessoal, etc., deve haver aquela postura que é recomendada e que a gente encontra no Zohar HaKadosh, na obra mestra da Kabbalah. Que o Zohar fala que existe essa possibilidade, nosso coração é grande, então tem que haver alegria de um lado do coração e pranto e choro no outro lado, ou seja, mesmo na hora do pranto e choro, mesmo naqueles momentos de amargura, quando nós lembramos os pecados e nos arrependemos, então isso pode causar até choro e pranto, mas simultaneamente tem que deixar reservado um lado, outro lado do coração para a alegria. Porque o próprio fato da pessoa, como a gente já explicou antes, da pessoa estar identificando a sua moléstia e procurando curá-la, isso por si só já é um motivo de alegria. Porque se ela ignorasse essa moléstia, etc., ela não iria tratá-la. Se não fosse tratá-la, isso iria comprometer a sua saúde e a sua longevidade. Então agora, pelo menos, que a pessoa, por mais que a pessoa está talvez tomando um remédio amargo, está num processo doloroso, mas ela sabe que isso é para torná-la saudável, para fortalecê-la, para lhe dar vigor em termos espirituais, isso vai se refletir até no físico e material, enfim. Mas sem dúvida alguma, então, mesmo na hora do arrependimento, da amargura, tem que haver presente do outro lado a alegria junto com ela também. E mesmo assim, como o Rebbe falou, a maior parte do tempo não tem que ser dedicada à autoanálise, a balanço pessoal, à introspecção, mas sim à feitura, à realização, fazer boas ações, realizar mitzvot. Existe um famoso dito hassídico que fala que mesmo pouca luz é capaz de espantar muita escuridão. Então, assim falavam hassidim, não fique brigando com a escuridão, não fique combatendo a escuridão. Sendo uma luz, nem que seja a chama de um fósforo, mesmo pouca luz já espanta, dissipa muita escuridão, trevas. E quanto mais, se não for pouca luz, quanto mais você vai aumentando luz, seja, você não precisa se ocupar da escuridão, você não precisa lutar e brigar com a escuridão para bani-la. Se você acende luz, naturalmente, automaticamente, a escuridão vai embora. Então, da mesma maneira, muitas vezes a forma ideal, principal, mais eficaz, se nós temos uma escuridão espiritual dentro de nós, em função de passado, ou daquilo de mal que cometemos, etc., então temos que nos arrepender disso, mas muitas vezes para limpar a alma, para lavar
essa mácula espiritual, fazendo o bem. Quanto mais a gente faz e promove o bem, com isso a gente está acendendo luz. Então isso por si só espanta a escuridão. Quanto mais luz, a escuridão vai embora. Então, muitas vezes, a forma de banir essa escuridão desse lado negativo é justamente produzindo, fazendo o bem, agindo de forma positiva. O Rebbe fala, tem pessoas que são depressivas, às vezes por natureza, ou gostam de ser depressivas, e por isso querem sempre estar numa rota de tristeza, de depressão, de angústia, mas esse não é o caminho, e não justificando isso de forma espiritual, dizendo que é parte do processo de tshuva, eu estou me penitenciando, estou me arrependendo, não é por isso que a pessoa tem que ficar de mal, nem com Deus, nem com o mundo e até nem consigo mesma. A pessoa tem que estar numa postura de alegria, de ânimo, de entusiasmo, de motivação. Numa outra ocasião, o Rebbe, falando sobre, num dos últimos pronunciamentos que ouvimos do Rebbe, falando sobre Cheshbon Tzedek, sobre um balanço preciso, uma autoanálise, o Rebbe fala que há duas maneiras disso ser feito. Ou seja, em primeiro lugar, se a pessoa está analisando seus atos e fazendo isso até com detalhes e minúcias, mas por que e para que ele está fazendo isso? Não pode perder de vista. Ou seja, porque ele quer corrigi-los e retificá-los. Ele está em busca de um aprimoramento pessoal, de um aprimoramento de caráter. Ele quer consertar essas ações na prática. Mas, enquanto a pessoa está vendo só aquilo que é o falho errado, ela está limitada. Isso deixa ela limitada, tanto na sensação, na percepção, mas também no seu estado de espírito, etc. Não é? Que ele está, analisando cada coisa e vendo suas falhas e seus limites, e etc., suas limitações. O Rebbe diz, porém, existe uma postura distinta, existe uma forma mais elevada de atuar, uma atitude mais elevada, ou seja, que em vez da pessoa ficar analisando com todos os detalhes e minúcias cada ato, cada ação, a pessoa procura se elevar. A pessoa procura se elevar no seu estado de espírito, na sua condição espiritual, e se elevar para um nível tal, seja que ela vai estar, a partir de agora, centrada em coisas elevadas, seja estudo da Torá, seja na oração, seja nas mitzvot, voluntariado, ajudando pessoas e assim por diante. E daí, naturalmente e automaticamente, como a gente falou, todas as coisas negativas serão excluídas, serão banidas, não haverá espaço para elas dentro do indivíduo, dentro dessa pessoa. Como a gente falou, mesmo pouca luz espanta muita escuridão, então se a pessoa iluminar a sua vida, se a pessoa se colocar num patamar mais alto, se concentrando, se focando em fazer o bem, em realizar coisas meritórias, etc., então automaticamente não haverá lugar dentro dele, dentro dela mais, para todas aquelas coisas negativas, que elas vão desaparecer de lá, vão ser apagadas. Para bem disso, tem que haver uma fusão desses dois níveis. Ou seja, por um lado, a pessoa tem que analisar, não pode ignorar suas ações, tem que analisá-las e para corrigi-las, mas, ao mesmo tempo, a pessoa tem que saber se elevar. E, de forma alguma, a pessoa não pode pensar, puxa, mas se eu fiz isso, se eu cometi aquilo, se até a semana passada ou até ontem eu fazia isso, então como eu posso pretender, com que presunção eu vou querer me elevar, etc.? Ele diz, não. Isso tudo é artimanha, armadilha do Yetzer Hará, da inclinação negativa. Não importa o que tenha sido até agora, a pessoa não só pode se elevar, mas deve se elevar e deve fazer tshuva e fazer isso com alegria. E, finalmente, nós temos alguns pronunciamentos do Rebbe. O Rebbe mencionou algo que é comentado nos nossos livros. O Shulchan Aruch, o nosso código de leis, o código de conduta judaica.
Sabido que o Shulchan Aruch, ele rege a conduta judaica em todos os aspectos da vida. Desde o momento de acordar até o momento de dormir. Desde o momento do nascimento até os 120 anos de vida, até o último instante. Em todos os aspectos e ramos da vida. Tudo que a pessoa faz. Então nós temos o Shulchan Aruch, o código de leis. O Shulchan Aruch é dividido em quatro partes. Né? E a parte, vamos dizer, principal, mais prática e funcional para todos nós, onde constam as leis presentes no dia a dia, no ciclo do ano judaico, etc., a celebração das festas, do Shabbat, enfim. Então, essa é a primeira parte do Shulchan Aruch, que é chamada de Or HaChaim. Or HaChaim significa a trilha da vida, o caminho da vida. Por quê? Porque essa parte do Shulchan Aruch realmente ilumina a nossa vida, o nosso dia a dia, o nosso cotidiano, trazendo todos os aspectos de conduta prática relacionados com aquilo que faz parte do nosso dia a dia. O Shulchan Aruch se inicia, logo no começo do Shulchan Aruch, nós encontramos uma frase do Teilim, Salmos. Salmos número 16. Shiviti Hashem lenegdi tamid. Eu tenho Deus diante de mim sempre. Constantemente eu tenho Deus, divindade, diante de mim. Ou seja, toda a base do Shulchan Aruch começa por aí, da pessoa ter consciência da presença divina. Saber que o mundo não é uma selva, existe um Criador, existe um regente, existem regras, existe um objetivo e um propósito, existe recompensa e remuneração, existe uma finalidade, etc. Então, a pessoa não age ou por intuição, ou por ímpeto, desejo, paixão, ou pelo que deu na bola, ou de acordo com seu humor, ou de acordo com sua disposição ou falta de disposição, não. Shiviti Hashem lenegdi tamid, isso significa ter a Deus diante de si sempre. Então, mesmo que às vezes nós somos tentados a fazer certas coisas, porém, sabendo que a Torá proíbe isso, que isso é errado, isso não é moral, isso não é ético, isso não é correto, etc., talvez mesmo, tem aquelas coisas, sabe, ninguém está olhando, ninguém está vendo, ou ninguém vai saber, ou o que for, porém, Shiviti Hashem lenegdi tamid, tenha a Deus sempre diante de si. Não importa se alguém está vendo ou não, mas aqui é a sua consciência com Deus. Então isso é a base de todo o Shulchan Aruch. Por isso o Shulchan Aruch começa com essa frase, evocando essa frase, ou seja, para a gente implementar tudo o que vai constar nas centenas de capítulos do Shulchan Aruch, ainda na sua primeira parte, não é? A trilha da vida, o caminho da vida, Or HaChaim. Então, o primeiro passo é ter isso em mente, Shiviti Hashem lenegdi tamid, que eu vejo, eu tenho Deus diante de mim sempre. Isso é a base de tudo. Isso traz a pessoa temor a Deus, reverência a Deus, né? Isso vai lhe trazer uma consciência saudável para ele poder implementar tudo o que consta no Shulchan Aruch. Como termina a primeira parte do Shulchan Aruch, Or HaChaim? Também com a palavra sempre. Ou seja, aqui nós temos no início do Shulchan Aruch Shiviti Hashem lenegdi tamid. Tamid em hebraico significa sempre. Então, eu tenho Deus diante de mim sempre. No término do Shulchan Aruch, quando ele está falando lá de leis relacionadas com Purim Katan, com um ano que tem 13 meses, então se comemora o Purim no Adar 2, mas o Adar 1, a data original, também é uma data alegre, e ele termina dizendo Vetov lev mishte tamid. Aquele que tem bom coração, para ele é festa sempre. Sempre é festa, ou seja, tudo é motivo de festa. Alguém que tem um bom coração, e já falamos sobre isso, alguém que tem um bom coração, tem uma visão positiva da vida, ele não precisa de grandes motivos para alegrar, para celebrar, para ele sempre é festa. Ele naturalmente está alegre, como se sempre estivesse num banquete, festejando, brindando, celebrando. Tov lev, aquele que tem um bom coração, mishte tamid. Então, para ele, sempre é um banquete, sempre há celebração. Ou seja, o Shulchan Aruch também é interessante. Começa com a palavra tamid, sempre. Num versículo, tenho a Deus diante de mim sempre. E termina também com a palavra tamid, sempre. Aquele que tem um bom coração está alegre, festivo, sempre.
Então, o Rebbe diz que essas duas coisas, conforme trazido nos nossos livros, essas duas posturas devem estar presentes na pessoa constantemente. Esses são os dois sempre, ou seja, que o tempo todo, durante o serviço a Deus, ou quando uma pessoa vive de acordo com o Shulchan Aruch, então, essas duas posturas têm que estar presentes constantemente na pessoa. Por um lado, o temor reverencial a Deus, que a pessoa se subordina a Deus. Aquilo que está no início do Shulchan Aruch, eu tenho Deus diante de mim sempre e procuro, então, agir e me comportar de acordo com isso. Mas também a alegria no serviço a Deus, que é algo que a gente tanto enfatizou, é aquilo que está na conclusão do Shulchan Aruch. Vetov lev mishteh tamid, que a pessoa esteja alegre, feliz, festiva, sempre. Então, é sabido, o Rebbe fala, assim trazem os nossos livros, que se associa isso com o versículo bíblico que fala das oferendas que eram trazidas no templo sagrado. E haviam oferendas públicas que eram trazidas diariamente, shnaim layom o latamid, não só diariamente, duas vezes ao dia, pela manhã e ao final da tarde, ao entardecer. E essas duas oferendas são chamadas de olat tamid, oferenda perpétua, constante, de sempre, tamid, olat tamid, shnaim layom, olat tamid. Então não havia sempre, no mínimo essas, haviam dias especiais que tinham mais oferendas, porém, essas duas, no mínimo, shnaim layom, olat tamid, essas duas tinham que estar presentes sempre. O Rabbi fala a mesma coisa também no santuário pessoal que cada um de nós deve erguer na sua vida, agindo de acordo com a Torá e Mitzvot, seguindo o Shulchan Aruch, o Código de Leis, implementando o que está lá, tem que haver esses dois tamid, esses dois sempre, esses dois constantes, ou seja, constantemente a pessoa deve estar imbuída de reverência a Deus, ter a Deus diante de si, que isso esteja sempre presente na nossa consciência, mas não menos importante que isso, aquilo que é a conclusão do Shulchan Aruch, esses são as duas oferendas, tamid, que tem que estar presente sempre, tov lev mishteh tamid, ter o bom coração, coração alegre, feliz, efusivo, etc., e que a pessoa esteja festiva sempre. Né? Então, daqui nós vemos a importância da alegria, e o Rebbe conclui nos dizendo que o que Hashem espera de nós é que a gente viva com a Torá. Assim está escrito na própria Torá, Vachai Bahem, que você viva com a Torá, com as palavras da Torá. O Rebbe fala que não se trata apenas de viver fisicamente, mas sabe, algo que a pessoa faz com vida, com vibração, com vitalidade, com entusiasmo. E o que Hashem espera de nós, que a gente viva com a Torá, o que significa que a pessoa cumpra a Torá com vivacidade, fazendo isso com entusiasmo, com ânimo. Isso, em outras palavras, está relacionado, ou é derivado da alegria, ou leva à alegria, mas está intimamente associado com a alegria. Por isso, quando um Yehudi vive de acordo com a Torá, isso significa que a Torá permeia todo o seu ser, está presente em toda a sua existência, em tudo aquilo que ela faz. Por isso, automaticamente, se a pessoa está vivendo com a Torá, e não só aplicando a Torá na sua vida, mas vivendo, vibrando com a Torá, etc., e com as mitzvot, ele faz tudo isso com vitalidade, com energia e com alegria, sentindo e percebendo que em chayeinu veorech yameinu, que isso é a nossa vida, a nossa fonte de vida, o nosso prolongar dos dias. Por isso, Shulchan Aruch, como nós falamos, assim diz o Rebbe, ele conclui com esse versículo, Tov lev mishteh tamid, que aquele que tem o bom coração, ou seja, aquele que também está cumprindo tudo aquilo que está no Shulchan Aruch, ou seja, ele está vivendo com a Torá, implementando a Torá, levando isso, Ora Chaim, como caminho da sua vida, trilha para guiar a sua vida, então faz parte disso fazer tudo isso com alegria, fazer tudo isso com vida, com vitalidade, com disposição, com entusiasmo e cheio de alegria. E, com isso, hoje, depois de cerca de 2 meses e dezenas e dezenas, várias dezenas de horas, nós concluímos os assuntos que nós nos propusemos a abordar desde o início,
Eu sei que tem algumas pessoas que nos acompanharam todos os dias que nós tivemos esse estudo, não é? Então, talvez deveria se dar até certificado de conclusão, tantas horas, tantas dezenas de horas, mas eu quero dizer para vocês que entre esses dois temas, esses dois assuntos, nós passamos por dois livros, por duas obras que juntas elas contam cerca de 700 páginas. Se não vimos o livro inteiro por completo, mas boa parte dessas duas obras, a primeira tratando sobre leis relacionadas com o próximo, a conduta com o próximo e o semelhante, as mitzvot da Torá, seja preceitos positivos ou proibitivos ligados com isso, e a segunda parte, ensinamentos do Rebbe relacionados com confiança em Deus, alegria no serviço a Deus, etc. Então, de certa forma, nós concluímos, porque, na verdade, no judaísmo não há encerramento e nunca se conclui nada. Nunca se esgota o assunto. Talvez nós terminamos uma primeira abordagem, mas sempre há o que recordar, o que reaprender, o que se aprofundar, o que descobrir mais a fundo, enfim. Mas, pelo menos, essa primeira parte, essa parte inicial que a gente se propôs, junto com todos vocês, nós tivemos o mérito de concluir. A verdade é que esse estudo não foi planejado. Ele foi meio que decidido assim, no impulso, não é? Assim, no tranco, dentro da situação que a gente se encontra, não só querendo preencher o tempo, mas mais do que isso, aproveitá-lo e enriquecê-lo e aprender algo e trazer brachot, etc. Então nós começamos com uma certa frequência a fazer esses estudos. Enfim, quando a gente começa, às vezes fica até difícil de parar, cria-se condicionamento, né? Mas de qualquer maneira, eu estava pensando em que tipo de sequência a gente poderia dar para isso, e eu nos últimos dias, talvez até a última semana, estava na dúvida sobre o que adotar, mas considerando que exatamente daqui duas semanas nós vamos ter uma data muito especial, Gimel Tamuz, o dia 3 de Tamuz, que marca o Yortzeit, a data de falecimento do Rebbe de Lubavitch, há 26 anos atrás, ou seja, vai se completar esse ano 26 anos do seu falecimento. Então, em função dessa data do Yortzeit, eu pensei, hesitei, na verdade, em estudar um maamar, um discurso hassídico pronunciado pelo Rebbe, um discurso hassídico especial, todos são especiais, mas esse tem algo de mais peculiar ainda. Hesitei porque é um texto muito denso, profundo, talvez abstrato, espiritual, recorrendo a conceitos muito delicados, místicos, da Hassidut, da Kabbalah, etc. Ou seja, às vezes é difícil explicar e transmitir conceitos tão abstratos, e mais ainda se a gente se propõe a ficar uma hora seguida falando de temas abstratos, espirituais. Não é todo mundo que está acostumado ou preparado para isso, não é? Mas mesmo assim, dada a importância desse mamar, desse discurso hassídico, conhecido como Ve'atá Tetzaveh, e nós vamos explicar do que se trata, vamos dar uma introdução procurando facilitar, mesmo para a pessoa que não tem conhecimento prévio do assunto, dessa temática, até do estilo de abordagem, que é um estilo todo peculiar, mas no final optamos por isso. Nós estamos há duas semanas dessa data. Então, depois, a verdade, eu vou precisar até dar um tempo, porque nós temos outras aulas e gravações para efetuar, que por um motivo ou por outro não dá para ser feito live, e a gente também precisa dedicar o tempo a isso, não é? Então, talvez depois a gente, daqui uns 10 dias, a gente vê como manter uma certa regularidade, talvez uma vez por semana, duas vezes por semana, vamos ver, mas ainda selecionar um tema que seja interessante
para a maioria das pessoas, mas antes disso, para compensar, vamos fazer, não sei quem é, uma maratona, isso é para os mais fortes, nós vamos voltar, pelo menos a partir de amanhã, durante a próxima semana, vamos voltar à frequência diária, para quem tiver possibilidade, para quem quiser, para quem puder, enfim, para abordar esse mamar, esse discurso hassídico. Eu quero ver se a gente consegue concluí-lo, encerrá-lo, pelo menos na primeira vez, não sei se é de forma superficial, mas passar por ele até antes da data do Yortzeit, do Rebbe, para que isso sirva também de material, de meditação, de reflexão, de estudo em conexão a essa data e etc. Então, a partir de amanhã, se Deus quiser, no mesmo horário, 10 horas no Brasil, todos aqueles que quiserem, vocês todos estão convidados, nós vamos então fazer um switch, mudar de tema e assunto, apesar que tudo está interligado e relacionado quando se trata de Torá. Então, a partir de amanhã, nós vamos começar o estudo desse discurso hassídico do Rebbe, Be'atá Tetzavé. Nós vamos explicar qual o significado dele, qual a origem, qual enfim. E vamos, no decorrer desses próximos dias, procurar fazer isso até com uma frequência diária, se Deus quiser, à medida do possível, para que a gente possa, quem sabe, pelo menos de forma superficial, passar pelo texto. E depois cada um pode se aprofundar. Vamos procurar também fornecer material didático acessível em português para aqueles que queiram acompanhar ou revisar depois o assunto. Então, é uma experiência inédita, uma experiência, como a gente falou, muito, muito espiritualizada, mais do que uma viagem de teor intelectual, filosófico, místico, mais do que isso, é uma jornada espiritual, ou seja, lidar com temas espirituais muito sutis, muito delicados, que tem a ver com o conceito de fé, de como se alimenta a fé, e disso nós vamos chegar também no papel dos grandes líderes espirituais de todas as épocas, começando como Moshe Rabbeinu, o mestre Moshe, ou conforme o Zohar chama Moshe Raya Mehemna, o pastor fiel, o pastor da fé. Então tudo isso nós vamos ver, se Deus quiser, nos próximos dias, seguindo e acompanhando esse estudo do Mamar, do discurso hassídico do Rebbe, a partir de amanhã, se Deus quiser. Por enquanto, passem bem, fiquem bem, e parabéns a todos aqueles que acompanharam o estudo desde o início e chegaram até a sua conclusão. E como a gente fala no término do estudo, ou no término da leitura de um livro da Torá, como a gente brada até, a gente, em altos brados na sinagoga, quando termina a leitura de cada um dos livros do Pentateuco, Hazak, Hazak, Venit Hazek. Força e mais força, e que a gente se fortaleça mais ainda para poder continuar estudando Torá, aprendendo Torá, absorvendo Torá, aplicando a Torá na nossa vida e vivenciando. Tudo de bom, até amanhã, se Deus quiser.